É isso aí, meus amigos. Vamos começando aqui uma pescaria, tá frio. Tá muito vento não, o solzinho tá saindo agora aí, ó. Estamos aqui em Acanga, aqui na prainha, o carro ficou lá do outro lado, lá. Mas é isso aí, vamos tentar aqui, vamos ver o que que sai pra vocês verem aí, rapaziada. Sei, ó, o amarelinho já tá pegando uma isca ali, ó, tá gelada a água. Tá um pouco, hein? Mãe de Deus. Mas é isso aí, né, vai ver se nós tiramos uns peixes aí pra mostrar pra vocês hoje, rapaziada. Hoje eu tô sem caiaque, vou ficar aqui de barranco mesmo com meu primo aí, ó. E vamos ver o que que sai aí. Vamos ver se nós pegamos uma palharia aí no camarão. Trouxemos minhoca também, ver se sai uns porquinhos. É isso aí, rapaziada, acompanha nós aí. Os camarãozeiros aí, ó. O amarelinho, ninja do Passaguá. Passaguazinho caseiro. Vamos ver? Ó, rapaziada. Oi. Só camarão bruto. Show de bola. Hoje vai sair os apalharios, rapaz. E é tudo nosso aqui, ó. Tomando um saguazinho num tereré. Escutando uma modinha. Uns grandes aí, Marelinho. Ali. Uia. Esse grandão. Uia. Dá até pra comer, linda, mano. Véio. Nossa, né? Vai ter camarão hoje pra dar e pra vender, hein? Isso aí, rapaziada, ó. Tava caçando uns camarão aqui, ó. Acabamos pegando um caranguejinho aqui, ó. Hein? Caranguejinho não, caranguejão, velho. As galinhas do bicho, ó. Brabo. Como que ele sabe pra onde ele tá indo, né? É isso aí, moçada. Tamo aqui, ó, eu e o amarelinho. Mas tá meio difícil de peixe, hein? Frio, rapaz. Tá frio demais. Tá meio cedo ainda. Mas tamo aí tentando aí, ó. Riozão Tietê aqui em Acanga aqui. Aí, camarão. Forte abraço, hein? Tô na modinha, ó. Olha que coisa linda. Nós só saímos daqui hoje é a hora que o sol der tchau. É isso aí, meus amigos. É isso aí, pesca do interior. Forte abraço. É isso aí, turma da pesca e lazer. Forte abraço. Forte abraço, meu amigo Chico. É nóis, tamo junto. Coisa linda do nosso Tietê, hein? Salame com limão. Tomando isso aí, ó. Eu quero alguma coisa aqui, hein? Isso aí. Ponte. Isso aí, rapaziada. O dobrezão aqui, ó. Peguei, amarelinho. Eita, pirata. Olha que coisa linda, ó. Aí, rapaziada. Aí, ó. Ó o palhari e o tucuna. Olha que coisa linda. Fala aí, amarelinho, onde nós tá? Nossa, e a canga? Aí, ó. Aí, rapaziada. Aí vai soltar o bichinho ali, ó. Coisa linda, ó. Palharinho. Já pegamos três ali já. Ó, coisa linda, ó. Aí, coisa linda, hein? Sorte ele lá, amarelinho. Vamos soltar lá. Pequenininho, esse vai ficar grande ainda, hein? Mostra ele aqui. Aê, coisa linda. Sorte ele pra nós ver. Aê, rapaziada, ó. Vai sortar peixe, ó.
Aê, coisa linda! Isso aí, rapaziada. Pelo menos saiu um frito aí, ó. O dia tava gelado. Não, Amarelinho? Isso aí. Tava gelado hoje. Tarde. Mas saiu uns fritinhos aí, ó. Graças a Deus, né? Viuzão Tietê aí vai ficar pra trás. Tá escurecendo, tá frio. Então nós vai vazar embora. O peixinho tá aqui, ó. Aí, coisa linda, ó. Os apalharinzinhos aí também, ó. Não, Amarelinho? Fala aí, tá frio? Um pouquinho, hein? Você é doido, o dedo do pé tá quase quebrando de tão frio que tá. Mas é isso aí, moçada. Eu agradeço aí, ó, se vocês deixarem o joinha aí. E tamo junto, comenta aí no canal aí, ó. Hoje pelo menos saiu peixe. Os outros dias aí tudo pescando aí sem sair peixe. Mas é isso aí. Nós tamo junto aí, rapaziada. Valeu. Tchau, obrigado. É.